Ministro Interior Taormatan Ruak Senti Hetan Privilegio Pot, ho di lidera institusão Ministério Interior. Terça feira ne ia Ministério Interior Vila Verde Dili, Ministro Interior Sassante Filomino Paissão, entrega pasta Ministro Interior bem Ministro Interior Fon Taormatan Ruak, ho di lidera hikas instituição Ministério Interior durante ne mandato. Ministro Interior atual Primeiro Ministro Taormatan Ruak ia ne discurso hateten. Estado hotu buka objetivo kona ba segurança bem-estar ho di cria estabilidade ia Timor-Leste. Privilégio voto, barral, para que mais lidera a instituição e dar a minha administração, Ministério da Administração Interna, Ministério Interior. Agradecer ao General Lohendiam, a instituição e dar é importante para eles. E eu, quando estarei, o Estado de todo o mundo lhe ocupa o objetivo de sair daqui. Estado do outro e mundo se é pouco objetivo agora. Vida, segurança. Em terceiro, bem-estar. Segurança e bem-estar é objetivo bom. Estado do outro e mundo nunca. Valor não é encantado. Segurança ela precisa. Tambah bem-estar quando ia, nem significa kata, é uma contente kata que segurança ia. Mas bem, o todo não é kata, a área boa não é importante. E segurança ia relação boa tenha, estabilidade, soberania, integridade territorial, ia relação boa tenha. Ba futuro Ministro Interior Fon se continua programa ne behalo tiha ona, ho di fo kontribuição ba instituição no desenvolvimento. Ministério Interior ne função atu presta serviço ba instituição ne behambrik iha oin, liliu serviço imigração ba Polícia Nacional Timor-Leste, bombeiros no segurança civil. Reportagem TVE. Aplausos.